Hoje está sendo quebrado aqui. O Senhor me revela que no dia 8 de março, exatamente às 15 horas, 3 horas da tarde, uma mulher subindo para o cemitério com uma foto sua tirada pelo celular, fez um trabalho para amarrar a sua vida. Meu Deus. Eu vejo no seu estômago uma enfermidade. Eu vejo uma bola de fogo sobre o estômago dele agora. Eu vejo Deus arrancando maldição da vida dele agora. Eu vejo o Senhor arrancando maldição da sua vida agora. Foi feito um trabalho contra a sua vida. E o Senhor me revela que no ano passado, dia 14 de novembro, o começo de algo consagrado na macumba. O Senhor me revela que foi produzindo no seu estômago uma enfermidade. E eu vejo o Senhor com uma bola de fogo arrancando esse mal hoje. O Espírito do Senhor é sobre mim, pois ele ungiu. Me ungiu para curar pessoas, libertar pessoas, trazer milagres e dar vista aos cegos. Por isso, Senhor, arranca todo o mal sobre a vida do teu filho. Arranca todo o mal sobre a vida do teu filho. Arranca todo o mal sobre a vida do teu filho. Arranca todo o mal sobre a vida do teu filho. Todo o trabalho feito, Senhor. Todo o trabalho. Segura isso. Em nome de Jesus. Vai botar para fora. Aleluia. Aleluia. Mais. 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 Meu Deus. Meu Deus. Olha, olha aqui. Olha quanta coisa. Olha quanta coisa. Quem tem? Alguém quer uma água para ele? Por favor, isso aqui. Glória a Deus.